No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês mais algumas hospedagens pelo mundo e dessa vez aqui na Espanha. Eu vou mostrar pra vocês dois Airbnbs, dois apartamentos que estão sendo nossas casas provisórias aqui em Málaga. Se você perdeu, não sabe o que está acontecendo, tem um vídeo já explicando. E a gente tá nesse trâmite do aluguel do nosso apartamento, então por isso que a gente tá no Airbnb por enquanto. Hoje a gente já tá indo embora desse aqui que eu vou fazer esse tour e a gente tá indo pra outra cidade, uma cidadezinha bem vizinha aqui, né? Uns 30 minutos. E aí eu mostro lá quando a gente chegar também. Essa aqui é a nossa entrada. Então a gente entra, a gente já dá aqui pra cozinha e também pra sala. Uma graça, né? É linda a decoração desse apartamento. A gente mudou os móveis de lugar porque o Mose fez o escritório dele ali e eu fiz o meu no outro quarto que eu vou mostrar pra vocês. E aí, então, aqui, essa é a sala. Essa aqui foi a mesa do Mose de trabalho. Ó, a vista daqui. Achei linda essa parede, esse papel de parede. Vocês vão ver que o apartamento é assim. Aqui a gente tem essa vista da rua. Ó, tem um varal aqui. Essa aqui é a vista dos outros apartamentos, né? Tem bastante barulho. Só que essa porta aqui, ela veda muito. A gente ficou até chocado com isso. E aí tem a veneziana, né? Desce, fica escurinho. Então, essa é a sala. Aqui temos o Mose finalizando a arrumação. E aqui é a cozinha. Ela é meio integrada, né? Com a sala. É aberta aqui. E aí tem micro-ondas. Eles disponibilizam tudo. Não faltou nada, assim, pra gente. Na verdade, faltou uma boca só do cooktop. Mas eu cozinhei todos os dias e foi assim, o suficiente, sabe? Aqui tem a geladeira. Já tá vazia, já tirei tudo, né? Que é nosso. É meio pequenininha, né? É tipo um frigobar. Na verdade, é um frigobar, né? Aqui tem o lixo. E aqui tem a máquina de lavar roupa. Aqui tem talheres suficientes. Pratos bowl. E aqui, panela. Tem mais ali, tem que lavar. E aí é isso, vamos então para os quartos. Isso aqui é muito legal porque tem essa porta que você... Ah, isola o barulho que tá lá, né? Às vezes o Mose ficou até tarde assistindo seriado ou trabalhando em call. Aí pega, fecha, eu gosto muito disso aqui. E aí tem esses dois tigres aqui. E o primeiro quarto aqui, que eu vou mostrar pra vocês, são duas camas. E aqui que eu fiz o meu escritório, tá vendo? Eu vou deixar uma foto pra vocês aí em algum momento de como que é a real. A gente vai voltar agora, né? Que a gente tá indo embora. A gente vai entregar o apartamento do jeito que a gente pegou. Mas foi melhor assim, porque eu moço com call e eu atendendo e aquela loucura. Não ia dar certo os dois no mesmo ambiente. Então, por isso que a gente trouxe a mesa pra cá. Aí aqui, ó, vou mostrar a vista pra vocês. É uma coisa bem comum aqui na Espanha. Você dá de frente com o seu vizinho do mesmo prédio, tá vendo? Já mostrei isso pra vocês, né? Acho que em Sevilha. Ó, esse é um prédiozinho bem pequenininho, de 3 andares. E... é isso. Uma coisa que me incomoda muito é que não bate sol, entendeu? Mas você já me conhece, né? É algo mais pessoal, de não ter claridade. Eu faço questão, então eu sinto falta, né? Então, ah... do meu tênis que eu comprei. Opa, essa porta quebrada. Aqui tem o... ai, como é que chama? O negócio que aquece a água. É... a calefação, né? Pelo menos eles chamam de calefação. Oi? Aquecedor. Aquecedor. Olha, louco, eu falo nem espanhol nem português, mas... é... tá, saindo aqui do quarto, a gente volta aqui pro corredor e eu vou mostrar pra vocês... tem o espelho. E o quarto que... aqui tem a cama de casal, né? Cama confortável, a mesma vista, ó, do nosso quartinho ali. Ah, tem ar-condicionado, viu, em todos os quartos. Na verdade, é a central, né? Que é comum aqui na Europa ter... saindo da plataforma, temperatura diferente por... é uma coisa que a gente não gosta. Que, aliás, vai ter nosso apartamento lá. Vai ser a briga. Quero só ver. Então, esse aqui é o quarto. Tá bagunçado, né, gente? A gente já tá indo embora. Então, eu sempre dobro o lençol, a colcha, tudo ali bonitinho pra falar que tá sujo, né? Aqui tem que fechar essa mala ainda. E é isso. Olha que lindo esse papel de parede também. Plantas e pássaros. Ai, a memória. Ó, esse aqui é o guarda-roupa. Que aí você sai na outra porta, entendeu? Você sai aqui.
Ó. Eles disponibilizam também o ferro de passar roupa. Ai, desculpa. Isso aqui não tem amortecedor. Passo roupa? Não passo. Mas é isso. Mas tem, entendeu? E aqui é o banheiro. Ó, o banheiro pititico. Um banheiro, 2 quartos, né? Ok. Eles disponibilizam a toalha. E aqui, calma, a janela. É isso. Mesma vista lá dos quartos. Aqui a pia. Uma coisa muito legal que eles trouxeram. Ó, tem secador de cabelo. Eles trouxeram isso aqui, ó. É um kit de primeiros socorros, assim. Pra se você machucar, principalmente, ó. Tem soro, tem metiolate, tem esparadrapo. Tem tudo, assim, que você precisa, sabe? E eu usei, porque... Talvez seja obrigatório. É, não sei se é obrigatório, mas é muito legal. É, voltei a correr e tava caminhando bastante. Estou caminhando bastante e, assim, né? Meu pé tá todo ferrado. Então, eu usei bastante os band-aids, principalmente. E aqui, ó, mais um espaço da... Ah, esquecendo o raspador dele. Tem que salvar meu dente ainda, que eu acabei de comer. Aqui a toalha, né, que eles disponibilizam. Aqui tem shampoo e sabonete de corpo. Esse aqui é o chuveiro. É engraçado, né? A gente não costuma ter isso no Brasil. Pelo menos, não... ó, você tira assim, sabe? Tipo uma duchinha. Enfim, você pode... Não, eu ia falar que pode regular a altura, mas não pode não. Tem lugar que pode. Ah, e aí é isso, gente. Aqui o processo de mudança. Todas as malinhas. A gente tem mais mala, né? Tem caixa, coisas que a gente comprou e tal, mas tá lá no depósito do apartamento. E a gente se superou dessa vez. Porque sacola de limbo, né? Que é essa sacola que... Ah, sobra as coisas, não cabe mais em nenhum lugar. É a sacola do limbo que a gente chama, né? Dessa vez a gente tem 6 ou 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí essa aqui é de roupa suja. A gente se superou. Esse aqui é um Funko, ó, que não coube. Mas, gente, olha que legal. Abre aí, amor. Ó, o Mozi foi lá na Comic Con de Londres e encontrou ele, ó. Hodor. Quem é fã de Game of Thrones sabe quem é. Eu vou deixar a foto dele com o Mozi aqui do lado. A gente tá aqui esperando o nosso Uber. E o check-out aqui são... É às 11, né? Agora são 11 horas. E o check-in no outro é às 3. Então a gente vai ver se consegue deixar as coisas na geladeira, que tem muita coisa na geladeira, coisa de freezer. E as malas também, né, gente? Como é que a gente fica na rua com um monte de coisa assim? É, lá no apartamento, enquanto eles não entregam a chave na tal hora do check-in. Chegamos em Benalmádena. Gente, Benalmádena é uma cidadezinha bem perto de Málaga. Pertence à província de Málaga. Ai, gente, é como se fosse um bairro, assim, tipo, São Paulo, sabe? É, tipo, outra cidade, mas é em Málaga, entendeu? É, foi 30 minutos e o check-in aqui era às 3, né? Agora são 4. A gente ficou quase uma hora conversando com os donos, foi super legal. E a gente chegou aqui meio-dia, por volta de meio-dia e meio, mais ou menos. E a gente já saiu, foi andar e tal, comer, tomar café. Aí a gente voltou, conheceu os donos. A gente ficou aqui, mó cota, conversando. Ela é da Inglaterra, ele é... De onde que ele é? Holanda. Ele é da Polônia, ela falou? É, então, a gente ouviu errado no começo. Enfim, da Holanda. E eles moram aqui há 30, uns 35 anos. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o nosso apartamento, que é uma graça. Então vamos mostrar aqui fora primeiro. Olha aqui, que coisa mais linda. Ó, é aqui em cima, né? Aqui embaixo tem casas também, é tipo um prédiozinho, sabe? Ai, mora um gatito! Olha o gatito! Olha que gracinha, um prédiozinho, tá vendo? A praia tá pra lá, aqui eu acho que é um hotel, aqui tem outra casa. É bem diferente, né? Meio, sei lá, americano, assim. E aí a gente entra, já tem um armário aqui com o gás da... O botijão, né? Olha que interessante, né? É igual o Brasil. Acho que não é igual, mas é o conceito é igual, né? Aqui tem outro, né? Pra gente trocar se precisar. Aqui a gente tem... Olha só, isso aqui é tipo uma casa mesmo, sabe? Tem, eles moraram aqui por um tempo. Então, é bem cara de casa, vocês vão ver. É, tem aspirador, enfim, tem tudo pra lavar roupa. Tem até cadeira de praia. Tem aqui nossas coisinhas que eles deixaram a gente
colocar aqui, né, enquanto eles faziam a faxina. Aqui tem a máquina de lavar e aqui a gente já vê um pedaço da cozinha, né? E aí tem essa areazinha aqui, que eles colocaram essa geladeira. Olha o tamanho dessa geladeira, gente. É muito grande. Já tem nossas coisinhas ali. Eles deixaram a água pra gente. Aqui minhas coisinhas também. Pra cá a gente já entra, tem o portal da cozinha. Ó, muito legal, tá vendo? Aqui não é de indução o cooktop, é de gás. Saudades. Vai dar pra queimar meus incensos, meus palmos santo, porque, enfim, não tenho isqueiro e eu esqueço de comprar. E aí, eles acabaram de ir, viu, gente? Eu não vi nada, assim, vou ver aqui com vocês. E aí tem uns potes. Eles foram abrindo, né, enquanto a gente conversava, eles mostraram, assim, algumas coisas. Aqui tem os talheres, ó. Tá vendo? Tem muito talher. É como se fosse uma casa mesmo, né? Ó. Não é cara de Airbnb, sabe? Aquela coisa que é feita para Airbnb com meia dúzia de panela, dois fogão de indução, enfim. Ó, tem várias coisas aqui que foram sobrando das pessoas, né? Elas foram trazendo, tipo, ó, já coloquei os meus temperos aqui. Enfim, aí já tô desfazendo a comida que a gente trouxe lá do outro Airbnb. Micro-ondas e tem até uma discoteca aqui, gente, ó. Você muda a cor, ó. Que legal. Enfim, é isso. Essa é a cozinha. Legal, né? Eu gostei. Me gusta. Pagar aqui. Então, aqui a gente vem para outro portal que tem a sala, as decorações de casa. Bonitinho, né? Gente, eles são muito legais, sério. Ó, a vista aqui da sala. Parece bem calmo aqui. Ó, tem mais plantinhas, tem a TV, que tem os canais, tem Netflix, enfim, tudo que a gente precisa. Ali tem o espelho. Você viu aquele mapa ali? Que legal, amor. Pra ir raspando os lugares que já foi. Uhum. Vamos raspar aqui. E agora a gente vai pro primeiro quarto aqui. Ó. Tem aqui um móvel. Livros. Amei. Aqui a gente tem um guarda-roupa que a gente vai poder usar. Aqui, olha só. Tudo o que precisa pra trocar, enfim, a gente vai ficar aqui um mês, né, gente? Então, vou lavar lençol, vou trocar toda semana, normal, né? Como se a gente estivesse morando mesmo. E aí tem essa TV aqui, que só tem a tela, né? Ela não é TV com Netflix nem nada, a gente pode colocar o nosso computador. A gente trouxe a nossa Apple, né, TV, pra viagem. Ah, que legal, tem um cesto de roupa suja. Para de colocar na sacola, amor. E a gente vai colocar nossa Apple TV aqui. Ah, se bem que tem a TV da sala, né? Eu não assisto muito TV. Ó. Gente, essa cama aqui parece ser muito confortável. Não parece? Ai, que delícia! Amei essa cama. Agora, a gente vai pro próximo quarto. Que é esse aqui. Cama boa também, parece. É, boa. Que gracinha, as zebrinhas. Ó, a vista aqui. Ah, que legal. Tem uma piscina ali. Acho que não dá pra ver. Olha que lindo, gente. Imagina se abre a sua janela, tem flores, menino. Você viu isso? Coisa mais linda. A gente tem esse quarto, então. Todos têm ar-condicionado. Graças a Deus. Não é central. Não tem ar na sala, só. Ah, mas tudo bem. E aqui é o escritório do moço, pra ele tocar o piano dele. Pra ele trabalhar aqui, com a vista pras plantinhas. E já ali, ó, é aquela sacada dele que eu fui lá começar o vídeo pra vocês verem. O que foi, amor? Só vai ser claro, né? Ah, a gente fecha aqui, ó, também. Enfim, aí, ó, essa aqui tem essa porta. Interessante, né? Esse aqui é o escritório do moço. Gente, faltou o banheiro. Aqui, cadê? Olha, a luz desse aqui é dentro. Geralmente não é, não. Ó, tem uma plantita no banheiro. Que graça, né? Tem um espelhão. E tem algumas coisas aqui também que eles disponibilizam. E protetor solar, tem creme, protetor, coisas.
Mini secador. Bom, não uso, mas é bom ter, né? Porque tem gente que usa. Tem shampoo, tem condicionador. Ai, que bonitinho. Um kitzinho. Que graça. Ó, tem um sabonete. E é isso. Até pasta de dente. Aqui tem a banheira. Chuveiro. Tudo ali que a gente precisa. Olha, tem um espelho aqui. Enquanto você toma banho, você fica se olhando. E aqui tem o aquecedor. Ai, que creepy. Gente, eu amei. Aqui tem flores, provavelmente. É. E de primeira, assim, eu já gostei. Considerações, que eu gosto sempre de trazer as minhas considerações pra vocês, né? Desse aqui, obviamente, não tem, porque a gente acabou de chegar. Assim, o host, né? Os hosts são muito gente boa, como eu falei. Considerações do outro apartamento, que eu gosto sempre de trazer aqui a realidade, mostrar os fatos, o que que acontece, o que que não acontece, né? É, eu gostei bastante de lá, eu não tenho nada assim, nossa, do apartamento, são só questões mais particulares, né? É, pra mim, faltou um cooktop maior, porque eu cozinhei todos os dias, era a nossa prioridade era cozinhar e não sair pra gastar. É, que mais? Luminosidade, como eu falei pra vocês, mas é uma coisa particular minha, que eu gosto de mais luz, sol, enfim. E o bairro ali, eu acho que deixou um pouco a desejar. É perto do centro, a gente tá no centro, né? Então, centro histórico ali, você anda 10 minutinhos, cai nele, isso é ótimo. Mas o bairro em si não é um bairro turístico, não é um bairro... Enfim, eu não sei explicar, mas eu não curti muito o bairro, é isso. É, e é isso, o host é bem solícito, ele me ajudou quando eu tive um problema ali com a galera do Airbnb de cima, que era outro dono, né, enfim, muito barulho, a todo momento ele respondia na hora ali o que eu precisava, e ele me ajudou, e é isso, assim, essas são as considerações. Ah, a internet é muito boa. Ai, não! Ai, gente, tinha acabado a bateria. Mas é isso, acho que é porque eu tô falando demais, né? É isso, fica aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreve. A gente tá se mudando aqui pra Espanha e eu pretendo trazer alguns conteúdos pra vocês. Vou fazer também um tour do nosso apartamento quando a gente alugar. Eu vou... Enfim, é isso. Se inscreve, deixa o seu joinha, porque isso me incentiva a trazer mais vídeos aqui pra vocês e também ajuda no crescimento do canal. Um beijo e te vejo na próxima. Tchau!